Gente, hoje vou falar com essa maravilhosa. A gente vai falar sobre potências femininas empreendedoras e negras. Olha só a descrição aí da nossa convidada, né? Ela é empresária, cabeleireira, terapeuta capilar, dedicou a vida inteira a estudar e pesquisar e tratar cabelos, né? E ela, através das suas habilidades, transforma um simples corte em um verdadeiro momento terapêutico, que é um grande diferencial, né? E além disso, ela ainda prioriza entender sobre o seu cabelo desde o nascimento até o momento que chega nela. E isso é sensacional, por isso que ela tem esse grande diferencial, essa potência que eu tô falando. Elana Valcárcia, minha querida amiga, hoje aqui com a representatividade negra, né? Levando esse empreendedorismo negro aí pra frente da nossa tela, para o nosso Brasilzão. Porque às vezes as pessoas chegam até me dizer: ah, Stefania, mas ser negro é bem mais difícil para a gente conseguir as coisas. E eu disse: não, você é capaz. É, né? Sim, somos. Somos capazes. Então, capazes de fazer o que a gente quiser, desejar e sonhar. Né? Agora basta a gente sair e levantar da cadeira, né? Não pode ficar parado. Ter coragem. Ter coragem. E ousadia. Né? Porque senão você vai ser só mais um no meio da multidão. Bom dia, minha amiga. Obrigada por aceitar o convite de vir até hoje aqui pra, junto com a gente, contar um pedacinho dessa longa história, né? Eu sei que muita coisa aconteceu dentro dessa história aí, junto com Lana Valcárcia, e o empreendedorismo. E sei que nunca foi fácil, não é fácil, nunca vai ser. Nunca vai ser. É, mas foi uma caminhada bem expressiva, né, Lana? Foi sim. Né? Eu comecei prestando serviço, né? Eu tenho mais ou menos há 22 anos que eu trabalho com cabelo. E eu comecei prestando serviço, na verdade, atendendo domicílio. Entrei numa empresa, prestei serviço durante quase 14 anos. Nossa! Onde foi, assim, uma oportunidade muito grande para desenvolver meu trabalho, para me desenvolver como pessoa. E foi lá aonde veio esse destaque profissional e onde eu comecei a trabalhar com mulheres negras. Porque eu vi a oportunidade de cuidar desse cabelo que ninguém sabia. Que ninguém queria. Ninguém queria, na verdade, né? Porque achava difícil. Só queria alisar o cabelo. Então, que achava difícil, que não tinha produtos realmente no mercado profissional. E isso me deu, foi onde me deu esse crescimento profissional, uma visão maior de onde eu poderia chegar. E quantas pessoas eu poderia alcançar e quantas pessoas eu poderia ajudar. Então, isso foi que realmente fez um diferencial na minha vida, não só profissional como pessoa, porque a gente cuidava. Eram muitas dores, mulheres que chegavam, adolescentes, crianças, com muitas marcas de preconceito dentro da escola, até mesmo dentro Exatamente. De casa. Porque a mãe não sabia lidar com esse cabelo. Exatamente. Não sabia lidar, às vezes, não é nem com o cabelo, mas com a situação em volta de tudo Total, que acontecia, isso, né, Lana? Porque vinha situações da escola, e a mãe não sabia como falar para aquele filho que o cabelo é lindo, que aquilo ali é algo dela. É sua identidade. É uma referência dela. E isso foi construindo a Lana que eu sou hoje. Nossa, que bacana, né? Foi realmente construindo. Ó, a gente vai continuar com a Lana aqui, mas a gente preparou um vídeo falando um pouco aí também, além da data, né? Eu tô falando além da data, porque hoje é somente a data. E tem mas tudo... Mas é todos os dias. Todos os dias a gente vive, né? A nossa negritude e consciência negra. Vamos ver o vídeo? Solta aí. Eu canto, sou mais negro. As marcas da luta contra o racismo e a busca pela igualdade racial permanecem vivas na sociedade brasileira. Desde os tempos da escravidão até os dias de hoje, a resistência negra é símbolo de força, coragem e transformação social. Entre os muitos símbolos dessa resistência, os turbantes se destacam. Heilane encontrou nos turbantes mais do que um adorno, uma forma de se reconhecer, se aceitar e transformar a sua luta em identidade. A minha questão com o turbante começou a partir da transição capilar, né? Que eu procurava um método no qual poderia disfarçar o meu cabelo, que estava crescendo, o meu cabelo que é crespo, mas muito cedo eu tive que alisar, justamente por não me aceitar e ver o mundo num padrão que não existe, vamos dizer assim, que é algo superficial.
Quando parti para a aceitação, eu busquei procurar na internet métodos nos quais eu poderia estar usando para que viesse elevar a minha autoestima. E o turbante foi uma das formas na qual eu encontrei. Com ele também vieram as tranças, que também são da questão da herança, da ancestralidade que eu carrego. E com ele, hoje também, eu consigo elevar a autoestima de outras pessoas. No caso, tanto com as tranças, como com o turbante também. Cada turbante conta uma história. Por trás de cada dobradura, há uma conexão com as raízes africanas e com quem luta para manter viva essa cultura. A Reilane está aqui, produzindo aqui na hora, um passo a passo de um turbante, sempre trazendo a valorização dessa ancestralidade. Obrigada, Reilane. E aproveitamos e fomos até o Memorial Esperança Garcia, um espaço dedicado à valorização da cultura negra. Lá, não apenas os turbantes, mas toda a rica herança africana é celebrada e preservada, conectando as raízes do passado à identidade cultural do Piauí hoje. Esse trabalho ele é feito durante o ano todo, né? Pelos movimentos sociais negros, né? Então, assim, aqui a Casa Memorial Esperança Garcia tem esse objetivo, né? De resgatar, contar e recontar a verdadeira história do povo negro, principalmente com relação à nossa cultura. Aqui é um centro de referência da cultura negra, onde nós temos a dança, né? Lá através do teatro, da capoeira, do teatro, capoeira, e as festas que acontecem aqui anualmente, né? Então, durante o ano todo, acontecem as atividades. Quando chega o mês de novembro, intensifica muito mais. Conversamos com Assunção Aguiar, superintendente de igualdade racial no Estado, que destacou a importância de políticas públicas voltadas para a promoção da equidade e a valorização da cultura negra do Piauí. Nós temos avançado muito, né? Assim, porque hoje nós temos alguns instrumentais que nos possibilita ao trabalho para a implementação da política. Então, nós somos hoje uma superintendência que trabalha essa articulação das políticas públicas e a gente articular e todos os setores as políticas. Né? Na educação, hoje nós temos algumas ações importantíssimas na educação, onde a gente trata das educações étnico-racial, educação escolar quilombola indígena, onde na parte da nosso desafio enquanto educação étnico-racial, nós temos aí um diálogo sobre a implementação de uma disciplina específica para a educação étnico-racial no Estado. Nós temos também a implementação de 4 escolas para o ensino quilombola. No Piauí, no Brasil e no mundo, temos inúmeros exemplos de resiliência e protagonismo negro em diferentes áreas. Temos o compositor Gilberto Gil, o ex-ministro do STF Joaquim Barbosa, a atriz norte-americana Viola Davis, a escritora e poetisa Conceição Evaristo, a primeira advogada do Piauí e do Brasil, Esperança Garcia. E, claro, os jornalistas Tony Black e Tracy Oliveira e Estefânia Fernandes. O Dia da Consciência Negra é mais que um dia no calendário. É um movimento que reforça a importância de reconhecer, respeitar e valorizar as contribuições do povo negro para a construção da identidade cultural brasileira. Tá aí, gente. Quantos nomes aí fortes a gente pôde ver nessa nota que a gente trouxe para vocês, né? E que bom a gente poder ver que essa evolução vem cada vez sendo mais frequente dentro de uma sociedade, não é isso, sim, Ana? Isso é e verdade. Isso que você pôde perceber lá do seu início até agora. Exatamente, pelas oportunidades que foram acontecendo. E, assim, realmente nós temos que ter muita coragem e avançar, porque querem, às vezes, nos limitar, como as várias situações eu passei. Uhum. Né? De tipo assim. Conta pra gente aí. De uma pessoa chegar indicada por outro cliente. Uhum. E quando ela chega até mim, olhar e dizer assim, mas é você que vai cortar meu cabelo? Ai, isso, gente. Isso já aconteceu algumas vezes. É, não sei se só pelo tom de pele, mas pelo cabelo, não ser um cabelo que visualmente para algumas pessoas não é um cabelo de uma cabeleireira, não é um cabelo arrumado. Mas o cabelo cacheado, ele é isso aí, ele é um cabelo que é liberto, né? Tem dia que ele vai estar com menos volume, mais frisado.
E eu amo usar meu cabelo quanto mais alto possível. Eu digo que se eu tivesse mais cabelo, ninguém me suportava. Porque eu acho. Eu acho que às vezes, Lana, até te interrompendo, isso até incomoda pela forma de você lidar com essa liberdade de usar o seu cabelo da forma que você quer. E as pessoas às vezes perguntam assim: poxa, mas ela vai usar o cabelo desse jeito? Sim, eu vou usar o cabelo desse jeito e tá tudo bem. Sendo uma cabeleireira, eu tenho uma cliente que ela diz assim: eita, mas hoje ela tá assanhada. E pra mim tudo bem, isso nunca me incomodou. E isso me fortaleceu quando eu comecei a lidar com meninas. Na época, mais ou menos há 12 anos atrás, tinha o Encrespa Piauí. Era um movimento de adolescentes crespas e cacheadas. Então elas promoviam um encontro e quando a Mona Lisa, que foi nossa Miss Teresina, Miss Piauí, Miss Brasil, né, participava e eu cuidava do cabelo dela já. Né, muito tempo antes dela ser Miss, eu fui E ela nunca mudou o cabelo? Nunca. Me senti muito honrada, porque eu passei todo esse trajetório, né, com ela, cuidando do cabelo dela. Até hoje ela só corta o cabelo dela comigo quando vem a Teresina ou eu vou lá. Então ela começou a indicar e assim esse movimento cresceu. Eu fiz várias rodas de conversas, né, de cachos, justamente para que pudesse expandir as informações para que elas pudessem aprender a lidar com esse cabelo em casa e saber que tinha alguém que cuidava desse cabelo e que amava receber, ouvir, porque realmente é uma sessão, entende, de escuta. Não tem como cortar um cabelo cacheado sem ao menos ouvir uma hora, né? Toda a história, saber como isso aconteceu, em que momento ela alisou esse cabelo. Porque realmente ela vem com muitas dores de processos, de perda de cabelo. E isso a gente tem que escutar, porque faz parte da vida dela. Faz parte da vida dela. Gente, já a Lana vai contar pra gente como ela conseguiu essa liberdade e no empreendedorismo também. Porque você passou quantos anos trabalhando? 14 anos. 14 anos. Isso. E depois de 14 anos você resolveu abrir as portas e enfiar a cara, né? É porque, na verdade, vem construindo dentro da gente uma visão de negócio. Uhum. Que não é só... A minha visão não é de um salão tradicional, né? É de um salão onde a gente possa trazer saúde, trazer momento de bem-estar, né? Então, eu acho que o lugar fala muito sobre isso. Então, eu tinha que dar esse passo. E deu, viu, gente? Tá, e hoje a gente recebe Lana Valcácia, empreendedora negra, falando aqui dos desafios e também conquistas dentro desse mundo empreendedor, não é isso, Lana? Sim, porque são desafios, mas também é muito aprendizado. É como eu estava te falando, né? Chegou o momento onde eu tinha uma visão de negócio, que é onde eu estava, já não comportava mais, até mesmo o espaço. E eu tive que criar a coragem. E aí eu disse que me colocaram, inclusive, numa zona de expulsão, para que eu pudesse ter coragem para isso. Até então você estava se sentindo meio que acomodada onde você estava, Lana? É, porque você chegar, trabalhar e ir embora, isso é muito bom. E não ter responsabilidades, não ter compromisso financeiro. Porque empreender tem toda uma... não é, tipo, aqui tá a empreendedora. E atrás da empreendedora tá aqui aquele montão de bichos. Assim, o nome é muito bonito. Ei, você é empresária, é muito legal. Mas existe muita coisa por trás disso. Muita responsabilidade. Porque você não tá falando só de você. Você está falando de vidas que estão ali e de vidas que dependem daquelas vidas. E quando eu disse, defini que eu ia sair do espaço, todas as meninas que eram minhas colegas de trabalho disseram vou que com iam você. Comigo. Aí a responsabilidade aumentou ainda mais. A responsabilidade aumentou muito mais. E assim, eu não tinha muito recurso e eu tenho certeza, eu tenho convicção que Deus foi colocando pessoas. A casa onde eu estou é de uma cliente que ela... meio eu sem saber para onde ir, e ela disse, você tem para onde ir, eu vou sair da minha casa e você vai botar o salão lá. Então foi tudo assim, muito rápido. É aquele velho ditado, você bota o pé que Deus coloca a estrada? Coloca, isso é verdade. Né? E aí entramos, foram 4 meses de reforma, na verdade mais adaptação para poder entrar, e entramos dia 30 de dezembro. Lavamos o salão até 4 horas da manhã, 9 horas, abrimos as portas, dia 30 vai fazer um ano. Um ano agora. Né? Um ano de muito sucesso, mas também de muita luta, realmente. Né? De muito sacrifício, de
de muita fé e muita confiança. Olha só, gente, que bacana a gente poder compartilhar um pedacinho da história da Alana aqui. E a gente pode perceber que ela até se emociona em contar um pedaço dessa trajetória dela. E ainda assim, Lana, tá trabalhando com pessoas onde você trabalha muito, mexe com a autoestima, isso, né? Isso. Mexe com a autoestima, gente. Pode ir colocando algumas fotos aí, como a Lana já falou, desde criança até a pessoa mais velha. É. Nosso espaço, ele é um espaço diferente, porque realmente nossos clientes são a partir de 2 anos de idade, né? Uhum. Até pessoas muito idosas, pessoas de 86 anos, 90 anos. Então, eu fico muito feliz por ser algo onde não depende só do cabelo. Vai de muito daquilo que a gente, da forma como a gente recebe, da forma como a gente acolhe, da forma como a gente escuta. Eu estava falando que hoje muita gente buscando curso de oratória. Uhum. Para aprender a falar, eu digo. Gente, é para dividir a tela, que eu falei assim, ó, divide a tela para passar as fotos da Lana. E uma cliente falou de si, vocês aqui fizeram um curso de escutatória. Mas na verdade, quando a gente vai no salão, parece que a gente vai realmente com vontade de falar. Exatamente, você quer falar, você quer dizer o que você quer expressar no cabelo algo. Então você tem que ouvir. Você tem que ouvir para poder entender que mensagem que aquela pessoa quer passar. Porque o cabelo, ele fala. Tem inspirações aí, Lana, pessoal e profissional? Ah, tem. Tem sim. Inclusive uma daqui, dona Fátima Souza. Ah, Fátima é maravilhosa. É. Um beijo, minha amiga. Entende? Eu acho ela uma mulher muito inspiradora. Porque ela tem uma trajetória de vida muito solitária, como empresária. Uhum. Né? E eu entendo que realmente é uma caminhada meio solitária. Ela foi uma das pioneiras, foi, né? Foi, foi sim. Foi. Ela foi uma das pioneiras. Na verdade, se duvidar, a pioneira. A pioneira. De um grande empreendimento que trata de beleza num todo. Uhum. Né? Eu converso muito com ela e eu sempre falo isso pra ela. Porque eu acho que a gente tem que falar, honrar com as pessoas. Com certeza. E então ela é uma mulher que eu admiro muito, né, em relação a isso. É uma mulher negra, crespa. Também, que também fala muito sobre a importância da identidade do cabelo. Então eu admiro demais. É importante, eu queria muito que você, já finalizando o nosso bate-papo, que você trouxesse o incentivo para as mulheres não terem medo de empreender. E principalmente mulheres negras que sofrem muito preconceito. Olha, nessa minha trajetória de 1 ano, eu observei uma coisa, que hoje o empreendedorismo de mulheres, ele cresceu. E uma coisa que eu acho muito interessante é que hoje nós nos apoiamos. Muita gente foi me visitar, dizendo, olha, nós estamos aqui para o que você precisar, e elas consomem do nosso serviço e elas falam do nosso serviço. E eu acho que isso era algo que a mulher era muito rival uma da outra, uhum, né? E eu tô achando isso incrível. Gente, porque a Lana falou de 1 ano, mas de 1 ano de empreendedorismo solo. Tá? Exatamente, porque empreender, não necessariamente você tem que estar no primeiro momento no teu negócio. Eu sempre me vi como uma empreendedora. Como? O compromisso que eu tinha com o meu cliente, o horário que eu cumpria, os produtos que eu usava, meu material teria que ser o melhor, o limpo, organizado. Isso é empreender, independente que você esteja ou não num espaço que seja seu. Isso é um passo. Então, eu sempre, para mim não foi difícil isso, porque eu sempre me vi nessa posição. Entendi, Lana. E teve sempre muito amor. Sempre. E a gente percebe que na mensagem que a gente recebeu da Laide Silvia, a Lana me transformou. E é isso mesmo, é o que você faz, né, Lana? Transforma vidas. Nós fazemos. Transforma histórias, isso, né? Mesmo. E empodera mais e mais mulheres e homens aí. Minha amiga, muito obrigada. Eu que agradeço, tá? Pela oportunidade. Muito bom ter um pouquinho dessa conexão com você, também junto com os nossos telespectadores. Gente, não tenham medo. Não tenham medo. Não. Epa! Assim, a primeira vez quando eu comecei, eu não era apresentadora, a primeira vez que eu fui ser apresentadora, e aí mandaram uma mensagem assim, quem é essa neguinha aí que tá apresentando?
Essa neguinha, o que, que essa neguinha tá fazendo aí? Essa neguinha sou eu, Estefânia Fernandes. Eu tô aqui sim. Sou apresentadora, comunicadora, com muito, muito, muito orgulho, muito amor pela minha trajetória, por tudo que eu conquistei até aqui. Graças a uma mãe guerreira, uma família forte que me sustentava sempre nos meus momentos mais de mais fragilidade. Quem não tem seus momentos de fragilidade, né, Lana? E que nunca deixei a cor da minha pele me diminuir. Eu quero que vocês também não deixem isso acontecer com vocês, tá? Se empoderem, meus amores, mulheres, homens, vocês são maravilhosos. Maravilhosos, viu?